esse lugar aqui é no vale. Lá em cima tem uns bancos dos vales dos gigantes. É muito megalitos aqui no Vale dos Gigantes, Vale do Meia Lua. É em São Gabriel, já em Palma, Linhares, perto de Imbaré, já indo para Lavras do Sul. Porém, suas aventuras, um dos megalitos, aquela pedra pequenininha, é encostada na outra grande, ok? Aí ela vai formando um pequeno ali, a dela faz um formato de... Ela segura aquela pequenininha, né? Pois vem essa outra grande e a outra maior, gigantesca. Aqui é muito lindo esse lugar. São os megalitos gigantes, ok? Lá tem um monte lá, aqueles megalitos gigantes. Vamos passar pra cá, pra conseguir filmar melhor. Ela tá só encostada lá, se vocês verem.